tem aquela casa lá, ó. Lá onde eu marquei lá. Pra direita, pra direita. SE-125. Fala, gurizada! Cadê o som? Cadê o som? Cadê o som? Qual foi o Belete? Na humildade, eu sou nesta festa. É proibido ficar de pau mole. E as mulheres não podem fechar as pernas. A ordem é trepar a noite toda. Fuder! Fuder! Mano, que isso, velho? Vai fazer as galera de pau mole. Mano. É, para de mandar áudio, eu tô na Ucrânia, velho. As bombas! Solta a corda! Solta a corda, vai querer descer, vai querer descer! Mano, eu chuto que o motorista não sabe dirigir, mano. Eu chuto que o motorista não sabe dirigir. Eu chuto que o motorista... Meu Deus! Cara, nós vai... Meu Deus, meu Deus! Meu Deus! Eu avisei, mano. Eu avisei. O motorista matou nós, mano.
rapaziada, aqui no meu corpo tem, velho. Em cima da casa, em cima da casa. Essa aqui, mano, aqui atrás. Médio. Tem atrás, mano. Cuidado, tem as fotos que estão na minha cabeça.
Não, eu tô de boa, véi. Valeu. Fui atingido! Socorro, time! Valeu, valeu, valeu!